rapaziada, beleza? Meu pai, do filho, do Santo também. Fazendo pós-jogo aqui da Neoquímica Arena, Corinthians 3, Curitiba 1. Esse jogo de difícil, hein, meu? Apesar do Curitiba estar fazendo rebaixamento, primeiro tempo foi embaçado. Os caras fizeram um gol, acho que foi até gol contra o Murilo, se não me engano. Segundo tempo, voltou com três constituição, o time voltou pra cima. O Messi voltou aí, jogando pra cima, fizemos rapidinho, 2 gols. Terminou 3, tem terminado 6, 7. Graças a Deus, vamos motivado aí pra quarta-feira e fé em Deus, vamos passar, né? Vai ser um jogo difícil, o torcedor não vai poder estar lá, mas vamos passar, vamos fazer uma final de Copa do Brasil. Bom, rapaziada, forte abraço, feliz dia dos pais a todos. Vai com isso, minha filha fazendo vídeo aí, hoje meu filho no João aqui, ó. Te amo, filho, tchau, tchau.